Pica-Pau Amarelo, primeiro episódio. Ai, parece que esses livros criaram raízes. Ai, raiz se tira com uma enxada. Scott, vai buscar a enxada? Não é o caso de enxada, e sim de alavanca. Alavanca? É. É uma máquina para levantar pesos. A alavanca multiplica a força do braço do ser humano. Será que ela também multiplica a força do braço das bonecas? Experimente, ué. Mas como? Já sei! Ai, tá dando certo! Tá dando certo! Tá dando certo! Parecendo uma massa de bolo que acabaram de sentar. Será que ele morreu de novo? Ei, Visconde! Fala comigo, Visconde! Nada. Ei, tá saindo o caos da ciência dele! Oba, vou guardar um pouco. Pode servir pra alguma coisa. E eu vou pedir pra tia Anastácia dar um jeito no Visconde. Tudo por causa do livrão. Que livrão? Dom Quixote de la Mancha, de Miguel de Cervantes.